E aí pessoal, tudo tranquilo? Desculpa a demora aí, eu fui tomar um remedinho antes de a gente começar. E aí, muito calor? Depois eu volto aqui na nossa agenda. E aí, muito calor? Não, não deve ter ninguém por aqui ainda também, é só um espectador e provavelmente sou eu mesmo. <laughs> Ai gente, gente, isso aqui... Isso daqui de, de, de fazer esse trabalho com esse calor tá difícil, viu? Não vou mentir para vocês, não. Ó, oh, a voz fica rouca, o olho fica inchado, as pernas ficam doendo, que é uma loucura. A falta de ar tá abafado. Mas o show tem que continuar, não é isso que dizem? Quase que eu cancelei, mas o show tem que continuar. A gente está aqui continuando hoje, então, a nossa. O, o nosso projetinho de construção coletiva de conhecimento acerca da do, da criação né, de, de, de um sistema operacional do zero. A gente está vendo as entranhas desse processo que na prática a gente já conta como certo. Né? Mas, enfim, vamos lá porque tem bastante coisa para a gente falar hoje eu vou começar eu vou pedir para você que está assistindo isso gravado principalmente é para ter bastante paciência com todos os recados que a gente dá porque veja bem é, e não pular direto sabe para o assunto pelo seguinte a proposta da gente é fazer esse trabalho ao vivo Boa noite aí o x86 Alice chegou ela que proporcionou para a gente essa experiência maravilhosa, é, eu estava aqui nos recadinhos para o pessoal, principalmente o pessoal que está assistindo a gravação. Esse comecinho aqui hoje especialmente, é esse que eu estou pedindo para você não pular, porque tem bastante coisa sobre o projeto também, né? Que eu vou comentar antes de entrar nos finalmente, naquilo que o pessoal quer ir direto para código e tal, né? É, a primeira coisa que eu preciso comentar é que tem a ver com, na verdade, com algo que eu estou fazendo ainda nesse mês de março. Eu vou mostrar novamente a minha agenda. E repara que eu tenho ali no dia 24 e no dia 31, né, já em verdinho, né, um material que não é aqui para a gente no, ao vivo, na Twitch, para todo mundo, é um material de um workshop que eu estou fazendo nesse final de mês. Nos dois últimos domingos do mês, sobre a programação de Shell Scripts. Né? Então, você está com vontade de aprender a criar scripts em Shell? Você precisa aprender por causa do seu trabalho ou por causa da vaga que você está tentando conseguir na área de TI? Olha aí a oportunidade. É claro que eu tenho aqui Aqui não, lá no YouTube, né? ao longo de quatro anos, a gente tem um monte de material para você aprender gratuitamente. Mas é, esse trabalho, é, é, isso aqui é a única coisa que eu posso usar para ter também alguma outra renda, além, é claro, do apoio de vocês. Então, eu, como, como apoio. Tá, tá, tá ainda tá não tá suficiente né eu sei que tem uma galera que aponta é firme está aí apoiando a gente ajudando mas a, a ainda não somos um grupo tão grande assim e eu perdi alguns alunos particulares né porque simplesmente terminaram as aulas deles então, eu preciso voltar a fazer alguma coisa com inscrição. Não era o que eu queria, como eu já falei aqui várias vezes, meu sonho é fazer isso apenas livre gratuitamente para todo mundo, mas não está rolando. Então, nos dois últimos domingos desse mês, vai rolar um workshop em duas partes é, sobre a criação de scripts em Shell. Então, a gente vai ver uma abordagem bastante objetiva em cima de exemplos práticos né como que é esse tal de Shell Script tá e é um é um curso na verdade é um workshop barra curso para a gente desenrolar mesmo desmistificar essa coisa de Shell Script é um é um material interessante para como já falei para quem está Começando aí, está estudando, está querendo aprender Shell, mas também para quem está querendo aprender o básico de programação, porque é, como a gente vai fazer um, vai colocar o foco no Script, e alguns conceitos interessantes de programação vão surgir né, ao longo do nosso papo, que será um papo longo. A gente vai começar às 9 horas da manhã, vai dar uma paradinha para almoçar, volta à tarde. É, eu vou mostrar aqui para vocês. Uh, como é que está o planejamento disso? Desculpa aí essa tela clara, mas eu já volto aqui. Ó. É rapidinho, olha só. Deixa eu passar primeiro para a nossa janela. Tá? É, Workshop Shell, que é, vou, vou copiar o link para quem está pegando aqui na Twitch. Deixa eu copiar, colocar aqui no chat. É, olha o conteúdo que bacana, né? a gente vai ver todos os conceitos essenciais do Shell. Tá? Primeiro, na, no primeiro final de semana, a gente vai trabalhar apenas com o próprio Shell, tudo 100% Shell, 100% Bash. E na segunda semana, a gente vai agregar aquilo que a gente estudou na, na primeira semana né, com outros programas que estão à disposição na linha de comandos que a gente pode integrar as soluções em Shell que a gente vai colocar nos scripts. Tá? então serão duas semanas dois fins de semana dois domingos né é, e o valor da inscrição tá bem acessível eu acredito tá justo para mim eu considero justo principalmente se vocês aderirem à ideia né fizerem as inscrições de vocês é, mas também não tá assim nada do outro mundo comparado com os cursos que tem por aí eu tenho certeza que tá praticamente de graça tá é, e é claro né é um, um material que você vai ter acesso falando diretamente ali comigo, né? Eu estou ali, né? vai ser tudo por videoconferência no JITS, microfone aberto para todo mundo, né? É para tirar dúvida, para, enfim, é para desenrolar a cabeça mesmo e sair programando. O, o shell. É claro que vai sobrar muita coisa para aprender ainda, mas aí você olha lá no canal, você vai ver que tem aprofundamento de sobra sobre esses assuntos todos, tá? Então, no próprio no próprio workshop eu vou deixar os links para quem quiser se aprofundar. OK? Aqui é o contrário, né? O pessoal normalmente faz assim, aquele cursinho básico que não que não de graça, né, que não informa nada e e aí, depois, se você quiser um curso para se aprofundar, você vai pagar o olho da cara. Aqui não, aqui a gente está fazendo o material que eu considero básico, mas que está longe do, de ser a mesma coisa do básico que tem por aí, e o, o aprofundamento. Está livre e gratuito para todo mundo. Inclusive temos o nosso livro, né, o Pequeno Manual do Programador Beste, que é material de consulta que você pode baixar gratuitamente o PDF se quiser, né, e comprar também ah, a versão impressa se quiser. Depois eu falo sobre isso porque o foco hoje então é divulgar que até 23 de março estão abertas as inscrições para o nosso workshop Shell Rápido e Prático. Tá? Esse recado foi bem é, foi bem rapidinho. Agora eu quero falar de recados relativos ao projeto da gente aqui, ao é nosso lote. Mas antes, deixa eu só é, mudar aqui rapidamente também. Deixa eu ver só uma coisa aqui, é, onde que eu... Ah, tá. Era aqui que eu tava, Só para deixar no local certo. E eu vou mudar de cenário para dar um boa noite para a galera que chegou. Então, ó, boa noite. É... Ô oh, Carlos, tranquilo? O Carlos Curirim, boa noite. É, boa noite, JGGO. Salve, Simpatia, Papi, boa noite. Fala, Galo. Nameless, boa noite, Blau e galera. Opa, é, esse aqui foi Streamlabs. Encontro de hoje, vou acompanhar, mais assincronamente vou levar minha namorada para uma aula daqui a pouco. Poxa, que pena, cara! jardim da danific... é, jardim danificado. Salve, é isso aí, gente. Tá, então agora vamos falar do projeto. É, o Daniel Ball e o, e o Galo estavam conversando com a gente aí lá pelo, pelo nosso grupo do Telegram. E, e, e eles eh, o primeiro foi o Daniel Ball né que deu assim bastante soco. o Daniel ele tá tá super engajado nesse projeto tem participado bastante é tão tá uma pessoa assim que comprou a nossa ideia né essa, comprou essa nossa briga assim de corpo e alma parece né deixa eu deixar aqui no ponto para abrir outra aqui ó essa aqui são as nossas issues. tá e ele propôs uma organização porque para mim isso é inédito também, é pela primeira vez a participação nas isso está bastante bacana, tá? tá bastante intensa. É, eu sempre coloquei o, esses cursos todos que eu faço, né? Eu sempre coloquei à disposição essas isso, mas é a primeira vez que ela está sendo utilizada assim pela galera e eu estou bastante satisfeito com isso. Então ele deu algumas ideias, de, por exemplo, é, utilizar essas tags no título e o, o galo inclusive complementou com a ideia de colocar colocar a, as tags que existem também as umas tags coloridas. Deixa, deixa eu pegar aqui essa daqui da Cadê discussão? Ó. Dá para a gente colocar umas tags coloridas também, que nem tem lá na, na, no GitHub, mas eu acho que isso faz aqui por dentro, tá? O que eu preciso ver é, é, é o seguinte: eu não sei se todo mundo que tem acesso ao repositório tem acesso a criar tags ou, ou gerenciar essas tags por aí. É, eu mesmo estou bastante ocupado, tenho ba meu, meu dia está bem cheio e principalmente nessa época, em função do calor, tá, gente? Isso aqui é uma coisa que me derruba e imagina. A gente está tendo onda de calor desde dezembro, né? Então vocês não, não fazem ideia do inferno que está a minha vida por causa desse, desse clima. E, Enfim. É, eu, eu já não tenho tempo, é muita coisa que eu faço ao mesmo tempo, estou ainda num processo de saúde bastante debilitada por causa de problemas que eu tive no meio do ano passado e eu, eu, eu tenho pouquíssimo, pouquíssimas horas por dia que eu tenho disposição, energia para poder fazer as coisas que eu tenho que fazer e mesmo assim sai coisa aberta para vocês, eu imagino que vocês tenham percebido, né? estejam percebendo. Então, o que eu quero ver é se eu monto uma equipe é, para me ajudar a gerenciar esse nosso projeto aqui, na, esse repositório. É, a única coisa que eu peço é o seguinte, é, essa, essa equipe que vai projetar, que vai gerenciar, eu só peço que tome cuidado para que o, a sua interferência fique apenas dois pontos aqui do repositório. O primeiro são as, as ishes, tá? Isso aqui é óbvio para ajudar a gerenciar, a cuidar de mover, é, às vezes, uma issue colocada numa, numa discussão fora de uma discussão que já tinha sido iniciada, oriental, pessoal e tudo mais. É, é, e na nossa wiki, porque todo o repositório aqui também tem uma wiki à disposição. E o material que eu publico aqui no código, dessa parte de documentação, as dicas que o pessoal é, coloca nas issues também, em resposta, já que isso é um trabalho de construção coletiva de conhecimento. Né? Então, essa wiki é, é, é uma mão na roda, a gente pode registrar isso tudo, depois eu posso pegar essa wiki, talvez dê para pegar a wiki e fazer disso um site né, automático. É, mas seria de muito orgulho para mim, motivo de muito orgulho, saber que a galera que está aqui participando está produzindo esse material. Tá? Deixa eu ver se alguém está falando é, sobre o que eu estou dizendo aqui agora. É, o, o, o Galo está dizendo... Peraí, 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 antes disso... É, é, o Galo está dizendo aqui que eu só não iniciei a discussão na isso porque a minha autenticação OTP do Codeberg não está mais funcionando, tá legal, usa outra mesmo, cria outra conta, mas não deixa de bater papo com a gente não, por lá. Alice, é, como faço para participar do grupo do Telegram? Tá, o Telegram é... Eu, eu não tenho ele, o link aqui agora, está fechado, mas é só entrar no Telegram e buscar o grupo DebXP comunidade, tá, Alice? É, seja bem-vinda por lá também. É, Anti-João, boa noite, pessoal. Boa noite, Blau Tanque, salve Tanque. Opa, legal isso, hein? É isso aí, Nemiles. Vamos ver que o Carlos falou aqui o Carlos Curirim. Blau, não sei se tem a ver, mas caso não, não se incomode em responder. Linguagens de mais alto nível como Rust e Zig também é, oferecem uma, APL, é, uma API assembly. Você acredita que é interessante usar uma linguagem como elas ou mantém apenas para o kernel como o Linus apontou para o kernel? Eu, eu não vejo relação com o que a gente está fazendo, porque veja bem, o pessoal está falando muito isso, viu, o, o Carlos? Não é você não é o único não. O pessoal está tão empolgado com a ideia de estudar a construção de sistemas operacionais que está já tendo, né, não estou dizendo que está pirando na batatinha no mau sentido, não. Está pirando mesmo, putz, isso aqui é, é legal para fazer tal coisa, para oportunizar para tal outra coisa. Mas veja, a gente está no processo de entender como que a coisa funciona. A gente está focado em x86, a gente vai passar por vários estágios para entender os Conceitos. A, a linguagem de implementação, veja, a gente não vai fazer um Kernel Linux aqui, ou algo equivalente a um Kernel Linux. A gente não vai fazer algo equivalente a um DOS. A ideia é fazer a, a, a coisa que está na base do conhecimento que leva à construção disso. Então, como cada um vai fazer o seu trabalho depois, se cada um vai colocar suas ideias em práticas, um estava querendo colocar em prática para um, um computador Z80. Ué, eu não faço a menor ideia do que precisa para, né, a partir do que a gente está vendo aqui, aplicar na criação de sistema operacional Z80. É não, a gente vai entrar no, no modo protegido também, Tanque. Tá? Mas para ver como isso é feito, sabe? Como é que, é? por exemplo, hoje a gente vai falar de uma coisa muito importante, que é, é justamente como é que eu faço a leitura do disco, o formato do disco, ou seja o que que a gente vai usar para padrão aqui para estudar, né? Prefeito de aprendizado. Então a gente vai trabalhar com um disco flexível, vai trabalhar com o sistema de arquivo FAT12. Por que, que eu não pego simplesmente, e eu já fiz isso, tá? E até me sugeriram, tá? me deram esse toque, também, oh, dá para fazer assim assado. Por que, que eu não pego o boot, não pego um kernel e faço simplesmente um cat para ter um binário resultante dos dois? Por uma razão muito simples. Eu quero ter a possibilidade de de incluir outros arquivos nesse sistema operacional. Eu quero ter a possibilidade de fazer uma listagem de arquivos nesse sistema operacional. Isso para quê? Para gente entender como essas coisas funcionam. E é isso, tá? Se é melhor fazer com C e tal. O que aí vem. É, eu não sei nem se, se eu estou entendendo bem a pergunta do Carlos, tá, do Curirin, mas é, que, que eu acho que é muito interessante. Mas de qualquer forma, é uma pergunta recorrente aqui. É uma sugestão, é uma série de sugestões bastante recorrentes também. Ah, por que não faz logo em Rust? Por que, que não faz? Porque a ideia não é aprender Rust. Eu vou ter, a gente vai ter que aprender Rust, vai ter que aprender Zig, vai ter que aprender isso e aquilo. Não, vamos entender como a coisa funciona. Como é esse tal de sistema operacional, que inclusive está é, de acordo com a necessidade que gerou isso tudo, que é a necessidade da Alice, né? É, foi a proposta da Alice. A gente vai passar. A gente vai passar mesmo a, a, a por assemble, a gente vai passar por linguagem C, porque essas são as linguagens que, que originalmente esse tipo de coisa foi feito, não necessariamente assemble mais do que a linguagem C, mas eu, são aquelas que vão proporcionar para a gente e isso disso eu tenho certeza uma compreensão em cima do foco daquilo que a gente tem que entender, tá? Por isso que a, gente, que a gente passou semana passada, a gente não veio direto para o assunto de hoje, a gente parou, não, vamos entender um pouquinho da programação em assembly, vamos fazer aquela nossa chavinha mental virar para como que a, a gente escreve um código em assembly, como a gente implementa uma determinada lógica no assembly, né? porque para todo mundo, né, para o máximo de pessoas poder participar dessa brincadeira porque assembly não é uma linguagem que você vê ali na esquina todo a cada esquina você vê um programador. Mesmo assim você também não vê a cada esquina um programador de sistemas operacionais. Alguém que manja minimamente de como um sistema operacional funciona e é feito. Tá? Então vamos ter foco quando a gente estiver aqui, tá? Mas as perguntas são interessantes, as propostas são interessantes, mas eu sempre falo assim, ó, Trata-se de um projeto de construção coletiva. Vai chegar um ponto. É, onde você vai poder mostrar para gente, olha eu fiz aquilo lá da, do nosso papo da semana tal, eu fiz isso em rush, olha que legal que ficou, eu fiz isso para Z80, olha que legal que ficou, eu fiz aquilo para é, usando rush ou, ou zig, olha que barato que ficou, né? E explica para gente onde, aqui nas issues, é, coloca na nossa wiki. Como foi esse processo, o que você aprendeu com esse processo, porque, de novo, trata-se de um projeto de construção de conhecimento. Coletivo, né? Então, a criação coletiva de um sistema operacional do zero para fins de aprendizado. Este material está em constante construção. Isso não é um curso, é um projeto de construção coletiva de conhecimento. A ideia é a gente se divertir enquanto aprende, sacou? É. Então, o oh, oh, Curunin, eh, eu não sei se entendi, mas foi uma boa pergunta porque eh, me, me deu o gancho para responder. Agora, se você tiver, se eu, não, se eu passei longe do que você queria saber, coloca aí no chat que eu já vou ver. Aliás, você deve até ter colocado, né? Porque eu vou ler o chat agora. Eu toparia entrar nessa brincadeira, não sei qual brincadeira. Hoje usei alguns conhecimentos de AWK, o tanque está falando, que aprendeu no domingo. No meu pipeline, bacana, tanque. Posso participar, Blau, mas não sou tão experiente, mas estou correndo atrás para melhorar meu conhecimento. Bacana. Nada de modo protegido, né? Não, já falei, vamos ter modo protegido. Entendi sua ideia. Eu perguntei devido a questões de boot com segurança, tendo em vista que essas linguagens oferecem, mas entendi o foco. Aliás, eu vou aproveitar, Curirinho, você está me dando um monte de gancho hoje. Vieram me perguntar também lá no Twitter, no Twitter não, no YouTube, né, na gravação, não, não, foi do Lost, eu imagino, eu, eu acho que foi do Lost mesmo. Então eu vou responder aqui. Ah, porque o governo americano falou que é, falou que, que não é para mais usar C, C++ e Assembly, é para usar Rust. Né, é, não, não foi, não, não, é, não é motivo de desculpa. Não, esse aqui é a gente bater papo, afinal de contas, a gente só se encontra uma vez por semana. um projeto é nosso, não é meu, né? Então, não tem que pedir desculpa. Não o é, mas olha só que, que o governo americano, qual é a sua opinião sobre isso? Eu, eu vou responder mais uma vez, porque eu já respondi exatamente assim, tá. O que é bom para o governo norte-americano, ou como eu prefiro dizer, o que é bom para o governo estadunidense é péssimo para o resto do mundo. Ponto 1. Um, premissa. Segundo, é, essas linguagens estão aí há mais de 50 anos. O que será que aconteceu no último mês? para que o, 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 fosse emitido um comunicado oficial do Estado norte-americano, dos Estados Unidos. O que, que aconteceu nesse último mês? Aí você vai ver, é porque a Google está lá falando que não sei o quanto de, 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 de falha de segurança que eles têm que lidar e tal, é por causa da linguagem. Eu devolvo para o Google a acusação, eu digo que não tem a ver com linguagem, tem a ver com pressa, com ganância, com demissão em massa de programadores. É só isso. Tá? Porque se os trabalhadores realmente trabalhassem naquela. Eu não digo aqueles famosinhos, né, que, que são chefes né, das divisões lá e tal. Estou falando daquele pessoal que faz o trabalho braçal de programação. Né, o pessoal que está que ali ralando de verdade. Que, que é iludido, achando que nem é classe trabalhadora por causa disso, mas enfim. Mas é, se esse pessoal tivesse de fato uma orientação no sentido de fazer um trabalho seguro, é possível ter segurança com qualquer linguagem. A linguagem não é insegura por si só, ela é difícil de implementar com segurança. Com o grau de segurança que o mundo moderno exige? Talvez, não sei dizer. Mas eu tenho certeza que esse monte de falha de segurança é justamente pressa, concorrência, preocupação, preocupação com tudo menos o código. Tá? Então, eu só vejo mais uma vez o governo norte-americano falando em nome dos seus patrões, que são as grandes corporações, ainda mais hoje em dia, que são as big techs. Entendeu? É isso que eu estou dizendo para vocês. Então, eu não vou entrar nessa discussão mais. Por favor, aproveitando então para parar né, essa. para dar um, um, uma resposta definitiva para a galera que está curiosa sobre a minha opinião, sobre, de, que está aqui trabalhando com a gente, então é super justo. Afinal de contas, a gente vai fazer o um trabalho de desenvolvimento né, de programação avançada de sistemas. A gente vai fazer essa série. É, eu só não sei se vai ser antes ou depois do, da conclusão do lote, tá? Maravilha, entendeu a ideia, perguntei de vir a questões de boot com segurança. Beleza, isso aí, Curirim, valeu aí mais uma vez pelo gancho. É, ter parado é, ter parado e já não ter chego no kernel por exemplo descobrimos maneiras de debugar exatamente a depuração é um processo importante a gente ainda está numa fase onde a gente não tem um executável do sistema, a gente não tem nada do sistema sendo usado, de um sistema operacional sendo usado. É, a gente, Só se a gente considerar que o, o BIOS é, de certo modo, um mini sistema operacional, aí sim. Mas fora o, o sistema do BIOS, é, a gente não tem um, um, aquelas abstrações que os sistemas operacionais fornecem para a programação. Entendeu? Então, de fato. De fato, é, depuração e achar onde está o problema, saber se deu certo. Hoje não, mas na semana que vem, quando a gente fizer a leitura de um setor de disco, porque eu já, já, já fiz esse material, tá? só não coloquei no repositório ainda. Mas quando a gente fizer a leitura, como é que você descobre se deu certo a leitura ou não, se não depurando? Entendeu? É, esse é o ponto. E, e, então a gente avançou muito e aliás gerou outro, outro vídeo aqui ao vivo, outra transmissão na segunda-feira, esse mesmo papo de quinta, gerou uma transmissão onde eu descobrindo ali, eu, eu tateando e descobrindo como que usa o box para fazer depuração. É, hoje eu sei, pelas dicas que deixaram lá nas issues, eu sei que assim No fim das contas, tanto faz usar o GDB e o QEMU, ou o box. Só que o box tem a pequena vantagem, e apesar de eu, de eu já ter me acostumado bem com ele, além de eu ter me acostumado bem com ele, ele tem a pequena vantagem de ser um só. Né, ele vai abrir um emulador para a gente ver né, o, o PC ali emulado, que nem o QEMU, uh, e ele já tem um depurador interno que é suficiente para os nossos propósitos. Aliás, a gente não quer ficar para sempre no bootloader, né? a gente quer passar adiante. Aliás, sobre bootloader, uma coisa que a gente vai fazer mais para frente é tentar, em vez de usar o nosso bootloader, usar o GRUB, por exemplo. Para fazer o papel do bootloader. Como é que a gente faz isso? Olha quanta coisa interessante tem para a gente focar antes de pensar numa implementação de sistema operacional para uh, com a linguagem X, Y Eu quero ver como a coisa funciona, entender. Beleza, pessoal? Então, esses eram os recados. Então, ó, eu, já, eu já vou colocar aqui à disposição de vocês as nossas issues para que vocês é, se ofereçam. Eu gostaria muito que o Daniel Ball e o Galo ficassem na administração aqui dessa parte da, das issues e da Wiki. Agora eu quero que é, isso significa que eles vão moderar, né? Vou dar uma força no, no gerenciamento disso. Agora decisão, decisão mesmo é legal que seja coletivo. Então todo o que tiver assim que seja proposto nas issues, discutido Tempo fechado para chegar a uma decisão, né? Só não mexe... Ah, eu fui, eu interrompi o meu papo justamente aqui. Só não mexe no código, por favor, pessoal. Porque esse repositório, no fim das contas, é o meu rascunho, tá? Eu estou aqui trabalhando, fazendo código, estou passando é, anotações para os documentos e tal. Estou compartilhando com vocês, mas é o meu trabalho. Querendo fazer alguma coisa em relação a código, vem aqui, ó faz um fork, aí você muda o que tiver que mudar no repositório de vocês, né, tem o um fork para isso, ó, já tem 12 forks, tá certo, aí e também não manda PR porque está mudando tão rápido o código, ao longo da semana eu fico estudando e tal, muda tão rapidamente que às vezes um pull request é, chega quando o problema já nem existe mais, tá. Ou, ou não faz sentido dentro da linha que, eh, ao longo dos meus estudos, pessoalmente falando, né? Eu fui concluindo que eu deveria ir. Então, eh, por request não faz sentido para a gente. O que faz sentido é issue para discutir código também, tá? Issues é a chave para a gente aprender, tá? Beleza, vamos pegar aqui mais comentários, porque a gente tem um assunto aqui bem bacana hoje, mas esse papo é muito importante. Afinal de contas, não é o meu sistema operacional, né? é o nosso aprendizado. Antes João, e traz uma bagagem enorme até para tirar certificações importantes. Eu não sei do que você está falando, é, ter parado e já não ter chego no kernel, por exemplo. Ah, beleza. É, o que oferecem o, o, o que oferecem um crescimento profissional para todos é isso aí Antônio João é, desculpe pelos looks não de forma alguma é, Antônio João aí você disse tudo entrega é, entrega rápido é deve ser sobre o <laughs> aí você tá, falou você está falando sobre o sobre o, o a decisão a, a, o comunicado do governo Estadunidense é, exatamente né? faz isso tudo, faz esse AUE todo né? porque a linguagem é insegura e a insegurança maior, que na verdade não é nem insegurança, é certeza de violação. Eles mesmos praticam com os nossos dados. Então, beleza, eu estava nela, foi muito legal. É, você estava tava assim. É, boa chat, demorei um pouco, mas cheguei. D33, bem-vindo. Fios Like Dev, por que CodeBerg, professor, e não GitHub? Porque CodeBerg tem, tem compromisso com software livre e eu sou um apoiador do software livre. Eu não sou militante, eu sou um apoiador. E, e eu priorizo as minhas decisões verificando também qual é o modelo de licenciamento e distribuição do software. Tá? para mim, isso é importante. E eu espero que para vocês um dia seja importante também. Ainda mais como programadores, desenvolvedores. Respondendo por que é GitHub e da Microsoft? Não. Meu problema não é com a empresa X ou Y. Essas todas são todas as empresas são do capeta, não tem nenhuma que se salva. O, o meu compromisso é com o software livre. Se a Microsoft fizesse o GitHub um software livre, né, é, o, o, assumisse um compromisso com o software livre não aquela enganação né? Microsoft loves Linux, né? open source né? nada disso é compromisso com o software livre Sof, compromisso com o software livre com o pessoal aí a comunidade que mantém o Codeberg faz tá Sf, uh, Cortes, Exis, Salve Blau tudo bem, encontrei teu canal essa semana e achei sensacional, valeu muito legal essa ideia do Lost vou tentar acompanhar a série no YouTube, mas, também, mas queria saber como vai funcionar esse projeto e o que já foi feito no geral. Assiste aí as outras, os, os outros encontros nossos, tem três encontros lá no YouTube, uma playlist só para isso, né, e... Aproveita, faz a sua inscrição lá no canal também para ficar por dentro. E aqui, né, né, segue a gente porque toda quarta era toda quarta-feira passou a ser toda quinta-feira, né? Hoje nós estamos no nosso quarto encontro e já rolou muita água. E eu acho legal que você se interesse e acompanhe com a gente também. Então, dá faz uma maratonada aí, é a melhor forma de fazer. É, já foi feito no geral. Ainda não pude ver muito, pode ser uma explicação simples. Tá? Mas dá uma olhada aí. Acabei, aliás, hoje mesmo, antes de você chegar, eu tinha acabado de explicar o que, que era o projeto novamente. Perfeito é importantíssimo. É, todas as empresas são do Capita. Perfeito. É, boa noite. É, como é que é? Ah, ah, o Santana, boa noite, cara. Carlos Corurinho, eu, eu volto para. Eu volto para o Windows no dia em que ele se tornar Linux. E eu volto para o Linux no dia em que ele se tornar um sistema operacional, porque afinal de contas, Linux não é sistema operacional, é só um kernel. Eu uso GNU, olha só a diferença coitado do capeta, <laughs> verdade. é verdade, Evil Corp, é, como é que era é aquele do bubble gun, bubble, gun, é, bubble gun Crisis, né, as corporações são a besta do futuro, né, esse é o, o refrão, o mote lá da, do bubble, bubble Gun Crisis, é, vou saindo galera, ô oh, Nameless, que isso depois assisto no youtube depois conversamos sobre moderação é isso aí daniel mas acho irado é isso aí é polêmico não tem polêmico mas verdade é fato é exatamente o que está resolvido o que tá resol... o que tá... o que não tem solução é problema resolvido e o que está claro não tem discussão polêmica só em mimimi. Mi. tentativa aí de se... de explicar o sexo dos anjos. Vamos trabalhar aqui no nosso no nosso, pro, nosso problema de hoje, tá? É, fazendo uma retrospectiva rápida, o que, que nós fizemos nas duas primeiras semanas? Olha, na primeira semana nós é, construímos um código mínimo para um setor de boot. Vimos por que, que a gente fez isso, né? Porque o boot precisa estar ser carregado no a partir do primeiro setor de um disco. Vamos chamar de setor zero, né? Por já que esse setor não é visto depois como um setor de um disco de verdade, né? do, do, do que irá de fato é, ser o que vem adiante. A gente, aliás, deu até um outro nome para esse setor zero, né? a gente chamou de MBR Master Boot Record justamente porque se tratar não só de um código que vai ser que vai dar início ao nosso sistema operacional, que vai carregar o nosso sistema operacional eventualmente, mas também por se tratar de um código que contém uma série de dados, uma série de registros de dados. É nós vimos como era o mínimo disso, como a gente criou o código lá com 512 bytes para caber nesse setor zero aí do disco, na né, MBR. A gente viu como isso aí, onde que isso ia parar na memória do computador, a gente viu como acessar alguns serviços do BIOS, né, Basic Input Output System, né, alguns serviços do BIOS para imprimir mensagens, para ler teclado e futuramente, na semana que vem, a gente vai ver até como usar. Para, escrever, para ler né, conteúdos de um disco, né, de setores de um disco. É, enfim, a gente. Está se acostumando com a linguagem Assembly, está se acostumando a programar em 16 bits, porque é o modo real que a gente está trabalhando nessa etapa. Né? Não porque a gente vai ter uma etapa superior, não, se trata daquilo que pode ser feito no primeiro estágio mesmo da inicialização de um sistema operacional. A gente está trabalhando com a CPU em modo real 16 bits. Depois nós podemos mudar isso, né? Mudar o modo para modo protegido, tá chamado, né? E aí a gente vai trabalhar com outras Eu não vou nem chamar de arquitetura, é outro modo mesmo, né? É, a gente pode trabalhar com 32 bits e por aí vai, tá? O que, que o Santara está falando? Sim, caro colega, boa noite, vamos um excelente estudo hoje. Blaura, hoje, obrigado por mais um momento do seu tempo. Que é isso, cara? Estamos aí. A melhor série de todas, qual que é? Mr. Robot. Vocês são muito novos. É boa, sim, eu gostei da série. Mas eu ainda acho que Bubblegum Crisis é melhor. Assim como eu acho o One Piece barato. Então, vamos lá é, seguindo aqui então isso foi o que a gente fez semana passada a gente deu uma folga a gente se desafiou né a fazer a criar um jogo de adivinhação para rodar no setor de boot também usando tudo que a gente já tinha visto do assembly que não tinha visto ainda a gente pesquisou a gente pesquisou inclusive o uso de alguns outros serviços do BIOS é, e a gente teve a necessidade de depurar o código porque fazer tudo de cabeça e, e ficar adivinhando se errou ou não errou é um saco, né? Então a gente viu lá sobre depuração. Hoje a gente vai falar um pouco mais sobre a parte de discos. Eu não vou mostrar ainda a geometria de um disco, apesar de eu ter de ter isso fácil por aí, mas eu hoje eu só vou comentar para efeito da, da gente saber que essas coisas existem. A gente tem que saber, é óbvio que a gente tem que saber que quando a gente fala de localização de dados, em uma unidade de disco e uma mídia disco e aí a gente de novo, né, fazendo aquela viagem no tempo, a gente está falando de um tempo onde você tinha discos rígidos que podiam ser removidos de suas unidades discos flexíveis de 8 polegadas, 5 e 1 quarto 3 e meia polegadas que é essa que a gente está trabalhando aqui de 1.44 megabytes de capacidade né, de armazenamento é, a gente tem os HDs Lá, com vários pratinhos, e, enfim. Uh, e todos esses tipos de mídia, inclusive as mídias atuais, né, que são um estado sólido basicamente, né, são memórias, né, é, a gente chama de unidades de armazenamento, ou armazenamento permanente, ou armazenamento. É, não é, tem uma outra palavra para permanente, permanente também, que não é bem perene não, eu, depois eu vou lembrar, né? mas enfim, esse tipo de armazenamento, mesmo quando se trata de memória, é, no caso de um SSD e tal, de uma certa forma existe uma equivalência, algo que é feito para simular o que eram os discos de fato, tá, então, é, o que, que Quando a gente fala de disco, a gente tem que prestar atenção em algumas características, como, por exemplo, é, o disco... Eu, ah, eu vou ter que mostrar para vocês a figura. Vocês me dão um minutinho para eu abrir aqui para vocês. Oh, vamos abrir mais aqui. É, eu não lembro onde está, mas onde foi que eu fiz essas... Onde coloquei essas imagens? Deixa eu ir lá para o GitLost e ver se está lá mesmo. Porque, é, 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 ainda mais com esse calor... Uh, se, se eu fiz no lugar certo Deve estar em slides Vamos fazer um ls Slides uh, Talvez seja Disque 1 um, SVG Vamos ver uh, view, diz que Não, deve ser esse não 0, um, uh, Porque pode estar em pique também Ah, desculpe é, slides é, mas não é bem esse que eu queria mas tudo bem, serve, ó deixa eu fazer aqui uma deixa eu cancelar eu já vou colocar certinho aqui pra gente, tá? fica tranquilo aí fica com a gente, ó Adição. agora sim é. Pronto, assim ficou bacana. Então, quando a gente está falando de, de discos, ele tem lá uma estrutura física né, que a gente usa até para localizar os dados, porque o que eu tenho aqui são superfícies magnéticas, eu tenho uma cabecinha que vai fazer leitura e escrita né, nessa superfície. É, ela a cabecinha parada numa determinada posição quando o disco gira é, é imaginariamente a gente já tem o desenho de uma trilha né, que é uma, um círculo né, ali naquela mídia que a gente chama de trilha né tá aqui esse vermelhinho aqui que eu representei em vermelho é, essa trilha aí também não é só imaginária porque é nessa trilha que eu vou ter dados, né? É, se eu projetar a trilha numa face de cima ou em relação a de baixo e já projetar isso nas outros eventuais pratos que a unidade de disco tenha, no caso aqui eu estou representando um HD com quatro pratos, né? Com quatro discos efetivamente que é como a gente chamaria, né? É, eu tenho oito superfícies, eu tenho como escrever nesse disco em cima, em cada um desses discos na, na face de cima e na face de baixo, e projetando uma, o mesmo é, uma mesma trilha verticalmente ao longo deles, eu tenho uma coisa chamada cilindro. Então o cilindro é a projeção da trilha nas faces dos vários discos, é né, que eu tenho na minha unidade. Então, ó, face, que a gente pode chamar de, de já que está relacionada à leitura, a gente pode chamar de cabeça, cabeçote ou em inglês head, né? Então, head, eu tenho trilha, track e eu tenho uh, cilindros e eu ainda tenho aqui em azulzinho, ainda não está. Não é essa imagem que eu tinha preparado, mas ela serve já. É Aqui nessa parte mais azulzinha, clarinha, né? Eu estou representando uma divisão que é uma divisão sempre vai ser lógica,? Né? Mas quando a gente está falando do, do boot ainda não tem um sistema operacional, a gente está falando mais da unidade de disco, a gente está falando do BIOS, né? Então a gente está falando de algo relacionado ao hardware, né? então do ponto de vista do, do hardware, é, essas trilhas vão ser divididas como fatias de bolo né? em setores. Quando eu falo que a MBR, o nosso código do boot, é, fica no setor zero desse disco, né? porque não, não, ele, olha só, é, não existe setor zero. Eu estou usando zero porque o setor 1 um vai ser o setor seguinte. Tá? Basicamente é isso. Mas este primeiro setor, que é o Master Boot Record, né? ele tem lá um tamanho convencionado que a gente está trabalhando com 512 é, bytes, né? é, Esse é essa é a menor unidade de dados de, uma, é, de um disco do ponto de vista de hardware. Do, quando você coloca um sistema operacional por cima, aí você vai ter agrupamentos de setores, porque trabalhar de setor por setor ficaria inviável, né? É mais prático você trabalhar com Grupos de setores. E esses setores agrupados têm o um nome de cluster, quando a gente está falando de Microsoft, DOS e outros sistemas operacionais da linha do DOS, a gente está falando de. Cluster, que é um agrupamento de setores. E quando a gente está falando do, do Linux, né, do kernel Linux, aí o conceito já é de bloco, que é um conceito mais basal mesmo, tem a ver com até o de, a, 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 a terminologia da, de ciência de computação. É um bloco. Um bloco é um grupo de setores. Tem blocos de tudo quanto é tamanho e tal. Isso tudo para a gente saber onde que está o dado que a gente escreveu, onde que a gente vai escrever um novo dado nesse disco. Tá certo? Até aqui está tranquilo? Beleza, o galo? Está tranquilo aqui? É, é, esse é o, é o basicão mesmo do da, da geometria dos discos. Eu vou colocar em câmera full rapidamente, tomar um gole de café, que eu falei muito já. Câmera full não, vou colocar em Windows. Resistindo bravamente ao inferno que está aqui no meu, no meu quarto. Então, tá. É, isso aqui é o que eu quero que vocês entendam: que quando eu falar de trilha, cilindro, fácil, cabeça, é, vocês sabem do que eu estou falando. Só isso. Por quê? É, tudo que a gente está vendo é muito em cima de convenção. E na segundo, no nosso segundo papo, eu fiz até um diagrama, né? É, onde eu mostrei que além do nosso código, eu já acho que eu vou passar aqui, além do código que a gente estava escrevendo, né, que é preparar aqui o segmento de dados, né, a gente imprimiu, limpou a tela, imprimiu a mensagem, né, é, criou, uma, criou uma rotinazinha para fazer essa impressão, é, encheu tudo com zero. Isso daqui é apenas parte do que deve existir num Master Boot Record, porque olha como o nome diz: record, registro, tem a ver com uma certa quantidade ou um certo tipo de informação necessária não só para a inicialização do sistema, mas até mesmo para a localização de dados no disco. São informações sobre a formatação do disco. Eu preciso disso em qualquer forma de boot? Não. Apenas dentro do esquema que a gente está se propondo a estudar. Que esquema é esse? Eu vou fazer, uh, uh, eu vou criar aqui uma. Eu vou criar aqui uma. Um, um bootloader que vai me jogar para um determinado sistema de arquivos onde eu vou ter a possibilidade de listar outros arquivos, abrir outros arquivos, ler o conteúdo de outros arquivos. Porque se fosse fa para fazer como a gente faz muito, né? Quando, aliás, domingo agora eu vou cumprir a promessa aí do joguinho de setor de boot. Tá? Então domingo. Eu vou avisar logo, se tiver o calor que está hoje, eu não vou fazer nada, não, gente, só vou avisando. Mas enfim, em tese vai rolar. Tá? Mas o que é muito comum, você faz um, um boot só para jogar você para um outro software que está 512 bytes na frente ali no seu, no seu arquivo. Você não precisa, de forma alguma, fazer algo, um arquivo semelhante ou uma imagem de disco. Aqui no nosso caso a gente precisa, então essas informações precisam estar. Eu mostrei no diagrama. É, no diagrama, eu posso fazer até a mesma coisa que, que eu fiz aqui. Ó. Só que eu vou, é, se eu não me engano, deixa eu, deixa eu fazer um lixe aqui rapidinho que eu já digo para vocês. É, deve estar em pique não é pique. Ela não tem pique. Olha. Ah, é Doc. Tá certo. O Doc, PIC, aqui ó. Uh, BIOS Memory Layout, acho que é esse. Deixa eu só confirmar. Draw. BIOS Memory Layout SVG. Então. De novo, ó, ink view, para ver um SVG, né? BIOS, memory layout, SVG. Não sei se vai ficar legal. ficou branco, mas desculpa aí, gente. <laughs> vai assim mesmo, ó, aguenta firme aí. É, aguenta firme. E essa imagem é importante, eu devia ter, inclusive, pego antes. Eu posso fazer com o... Diferente vou fazer com X e V e pegar o PNG que eu acho que é escuro. Isso aqui fica legal. Então, ó, olha que bacana. Deixa eu só tirar isso daqui. Pronto, tá bom assim. Repara que a gente tem. Repara. Ué, cadê? Não tá funcionando? Ué, que estranho. Aqui, ó. Isso aqui foi há duas semanas atrás. Eu fiz esse, esse diagrama para vocês, mostrando que, ó, tem um código aqui. Mas olha aqui, nós temos as informações sobre a partição, tabela de partição, né? As informações sobre a formatação do disco. Isso. Isso é o que precisa estar no nosso no nosso código, tá certo? Aliás, inclusive, uh, aqui tá invertido, tá? Se não tá invertido, tá no mínimo se referindo a uma outra forma de fazer a coisa da MR. porque Eu usando, e eu tô compartilhando o que eu estudei e aprendi aqui, né? É, opa, tem aí o tuvo que tá dando duas inscrições de presente. Olha que bacana, obrigado aí, o tuvo Salve, chegou agora, vai ver no YouTube amanhã. Bacana? Bacana mesmo. Muito obrigado, tudo Então, ó, continuando aqui. É, essa isso daqui como se trata de convenção e a gente fez uma escolha né eu vou até passar aqui ah, vou passar aqui pro ah sim é para cá deixa eu abrir que eu já deixei no esquema ó é, a gente tomou aqui a decisão, já, já tinha sido falado, né? só que está aqui escrito né, direitinho, por que, que a gente vai usar flop disco? Primeiro que é mais simples, é a forma mais simples de armazenamento com que a gente pode trabalhar esses conceitos de carga de um sistema operacional, porque é o nosso objetivo, é fácil de usar, é fácil da gente fazer as definições, é fácil de encontrar informações é, inclusive. É, tudo quanto é programa de virtualização, o que a gente está usando, o emulador, né? É, o QEMU, o, o, o emulador do Box. A gente está vendo que funciona de boa, né? A gente tem ali, ele é suportado o formato. A criação da, da, da imagem também é um processo simples, mas eu vou acrescentar algumas coisinhas interessantes para vocês, né? E... É, mas o importante é que o FAT12 é bem documentado e por isso que acaba sendo até mais simples. Tá? É, bootloader é lido. Bom, isso é o que eu acabei de falar. Né? A gente poderia fazer aqui o boot e fazer um cat com o restante. Eu estava falando dos joguinhos de setor de boot. O pessoal faz é aqui chegar. É, é um outro programa que é executado a partir do 512 bytes e que tem ali o um menu dos joguinhos. Basicamente é isso, o sistema operacional, tá? mas a gente não quer uma coisa desse tipo. Né? É, então, a gente vai pegar uma abordagem que possibilite a gente a trabalhar com a criação de arquivos, armazenar outros arquivos, ler e tal, enfim, que é o que faz parte do nosso futuro, aqui da nossa proposta de futuro. Né? Então, a gente escolheu o FAT12 por causa disso, disso tudo que eu estou falando agora características projetado para discos flexíveis que é muito legal que é exatamente o que a gente quer e gerencia até 18 megabytes né, de endereçamento eu acredito que seja é informação de onde vem essa informação essa informação vem do do, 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 do material que eu achei mais legal é, desculpa aqui eu tô que é aqui do nosso OS Dev Week, tá o tem tudo detalhadinho o, o link por isso que eu tinha deixado aqui já no esquema é, o link ó o SDev não aqui em cima é que eu mexi tanto aqui ó aqui em cima ó o SDev Real Mode, Fat deixa eu copiar esse link passar para galera do chat depois aí para o pessoal do YouTube também coloco né, a, na descrição do vídeo. Então é o link do OSFET, que é onde eu estou fazendo, é, é, tirando essas informações. Então, é, é, é exatamente o que a gente precisa para aprender como a coisa funciona. né? Deixa eu deixar aqui, vou para o 1. Um, e é aqui que eu estava. Tá? Enfim, 12 bits para endereçar cluster. Veja a terminologia utilizada aqui, cluster, que é algo típico de DOS, né? FAT é um sistema de formatação e um sistema de arquivos, né? que foi desenvolvido ali para o DOS também, né? Então tem essas todas essas relações aí. Beleza, Alice? Tá legal aí para você esse comecinho, a gente trabalhar com FAT12? né? Porque foi o que eu estudei também, senão vou ter que estudar outra coisa. <laughs> Registro de boot, que é o que importa, ocupa um setor, 512 bytes, sempre localizado no setor lógico zero da partição. O setor lógico zero, porque o setor real zero não existe, tá? Se a mídia não estiver particionada, fica no começo da mídia, que é o nosso caso no momento. Depois vai ser particionada e a gente vai estar lá no setor lógico zero. É, se a mídia estiver particionada, seu início conterá o MBR ou informações de outras formas de particionamento. Tá? É, pode ter lá várias, vários é, registros de informação. De particionamento e formatação. Nesse caso, o primeiro setor de cada partição conterá um registro do volume de boot. Não sei exatamente como funciona isso, aliás, é uma dúvida que eu tenho, ainda preciso pesquisar mais. Por exemplo, estou aqui escrevendo um boot, beleza, a gente decidiu que vai ser um disquete, mas se eu mudar de ideia e quiser fazer um HD, eu vou ter que mudar muita coisa? Eu posso ter várias outras informações no mesmo arquivo? Essa é uma dúvida que eu vou pesquisar ainda, porque, veja, tudo uma questão de foco. Vamos focalizar, porque se eu começar a ir para lá e para cá, a gente aqui não vai aprender nada tão cedo, ok? Vamos tomar um caminho e daí a gente vai pesquisando né, essas dúvidas que vão aparecendo lateralmente, que são todas muito importantes. Tá certo? Se ou não, pessoal, vocês estão ainda comigo? Eu tô sozinho, não tô, a transmissão caiu. Como é que tá? Ainda tem 20 pessoas aqui, mas estão todos muito calados, né? Esse trabalho é nosso, não esquece. Bom, aí vem propriamente disso, o dito que a gente chama de bloco de parâmetros do BIOS, né? Ou BPB, que é um belo de um registro onde eu tenho que passar uma série de informações de campos. Tá ok? O Alice, a Alice acho que subiu, viu? Ah, eu acho que a Alice abandonou a gente, saiu de fininho aqui. Ah, o Curirinho está aqui com a gente. Então, ó, vamos ver aqui, ó. Eu tenho inclusive uma tabela aqui, muito bem explicada, sobre cada um dos, do, dos campos desse registro que a gente chama de BIOS Parameter Block. Foi esse o nome que eu dei ali? Deixa eu ver. É, bloco de parâmetros do B, só traduzir. E por acaso da BPB também, tanto em inglês quanto em português. Ok? Maravilha. É, essas informações têm que vir nessas ordem, nessa ordem e tem que conter uma quantidade de bytes pré-determinada. Não podem passar. Como é que a gente faz isso no Assembly? Olha, no assembly belezinha, né? Não, aqui não é assembly, não se assustem, né? Aqui é em assembly, veja. Eu vou fazendo aquele bom e velho de fine bytes, né? E vou passando as informações de fine word quando for dois bytes, é, quando for de 4 bytes, eu coloco double word e por aí vai, né? É, eu vou fazendo aquela atribuição e ainda vou colocando um rótulozinho, porque eu posso precisar dessas informações no meu código mais abaixo. Mas aí tem um problema. É, quando a gente está trabalhando com o Assembly no, no, no modo real, não existe um sistema operacional para fazer para a gente trabalhar com a segmentação de memória, vai tudo para aquele blocão de 512 bytes. E é uma sequência única de bytes, uh, a gente não tem a separação de, do, do setor ou segmento de código para segmento de dados, não é nada disso, é uma sequência binária só. Então a gente vai ter que administrar essas coisas, porque essas informações têm que começar, tem que estar no começo desse setor. Da mesma forma que a assinatura do boot tem que estar tá aqui, ser, o, o, ser os dois últimos bytes do, do nosso, do nosso é, código, né? do nosso binário, é, essas informações têm que ser as primeiras. E o primeiro campo, e o primeiro campo dessas informações do BPB por acaso já vão, é, já vão resolver um problema que isso criaria, que é o salto para o início do código, porque a execução depende de um ponto de entrada e eu não tenho é, eu não posso colocar isso depois do código é, que onde vem é, que vem aqui depois do main, né? Eu tenho que colocar isso uh, antes de tudo. Então, o que, que eu faço aqui? Eu faço um jump, e, e esse jump é short, é, independente da, da, das outras, dos outros significados de um, de um jump short, é, o principal é que a gente está falando do Jump que vai receber o um endereço com 8 bits. Então, eu vou ter, na verdade, um byte que referente ao opcode ao do Jump, que é eu já coloquei aqui, mas a gente vê depois no binário. Eu vou ter um, um byte referente ao, a, ao endereço relativo desse rótulo, ou seja, do ponto que, esse, esse, que está aqui o meu registrador de instruções. Eu vou ter um valor relativo que vai dar aqui, né, nesse novo endereço, que na verdade é o mesmo desse endereço, e seguido de um no op não tem. O, é, não tem, não vai executar nada nessa parte aqui. Esses três bytes são o primeiro campo da informação do, do, do BPB. E é isso que está aqui explicado no nosso no nosso guia maravilhoso do, do OSDEV. Então veja: ó, o, os primeiros três bytes desse registro são EB. 3c90, sendo que 3c pode variar é, do jeito que a gente fez casa direitinho com 3c, tá? Mas se eu tivesse ali alguma outra coisa que alterasse o tamanho, enfim, é, do, do a distância entre o jump e o main, é, esse valor aqui se, talvez fosse outro. Mas está dizendo que pode ser diferente. Então, talvez não desse problema. Mas quem é B? Jump short. Quem é 3C? É o endereço relativo do meu main, do rótulo main. E é, que é o, o, o ponto que parou mais 3C. 3C, vamos, vamos fazer aqui, ó. É, é alt, eu não me engano, acho que é, que se eu não me engano, é alt F, ah, alt espaço. Não, não é alt espaço. É, achei, é super, é, é no meu é ctrl, espaço, espaço, né? Vamos fazer aqui um bconv do tre, é, 0x3c, tá vendo? São 60 bytes adiante, tá? Então significa que a gente está, que é o, o main tá indicando o endereço 60 bytes adiante, depois de onde está o jump, tá? Beleza. E por último, 9.0, que é aquele NOP, aqui ó: No op, no opcode, sem opcode, tá? Deixa eu ver se eu apertei aqui o multi sem querer, Eu acabei de dobrar a perna que está doendo demais, tá? Então é isso que a gente tem, e é por isso que a gente tem essa, esses, essas duas linhas de código aqui novas para o nosso trabalho, além de fazerem parte do registro eles equivalem justamente a fazer um salto na execução do código para onde está indicando o rótulo main, tá? Beleza, cortes. Curumim está aqui. Entenderam esse, esse primeiro campo? Ele é bem legal porque já resolve o nosso problema de saltar para o main, Tá? E o resultado disso já vou mostrar antecipadamente, porque depois eu só vou passar pelos, pelos outros campos. Veja, é B3C90. O que vem daqui até bom, desse ponto que a gente está, mais 60 bytes, a gente vai parar aqui, ó. Aqui. Na verdade, esse 31 aqui. Esse 31, embora ele coincida com o caracteres que um, né esse 3, 1 é o xor xor ex tá? exclusive or que está onde é exatamente onde está o main entendeu main aqui ó esse xor aqui tá então foi o salto até esse xor Deixa eu mostrar novamente ó é só para que, se vocês ainda não, não conseguiram visualizar, é o endereço relativo, esse 3C aqui. Então, ó, 3C, cadê? 3C, ó, 30 é esse 4,9. O C seria ó FEDC. Tá vendo? Mas eu tenho ainda mais, mais um byte ali de, de, de folga, né? Que foi justamente, na verdade, dois bytes de folga. Que é justamente da, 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 do endereço dessa instrução. Ah, não é um byte só. Aí eu pulo para cá, ó. Aí o próximo é o, é o 3C. Que é esse 31C0 aqui em diante. Tá dando para acompanhar? Vamos lá, me dá um retorno aí. Vocês sabem que quando eu pergunto assim é que eu preciso saber mesmo se vocês estão acompanhando. Afinal, de novo, né? Não se trata do meu aprendizado, isso aqui não é um curso. Eu estou compartilhando o que eu descobri, só isso. Beleza, Curirim? Mas só você está comigo, é? Alice parece que já foi dormir. Beleza. Então vamos lá, vamos ver quais são os outros campos. É, eu, eu vou pular direto para o código, tá? Que já está aqui, vocês estão vendo o resultado da compilação. tá tomando um pequeno. Eu estou tomando um grande. É, tá só cheirando aí, né? Eu estou sacando digital. Então, olha só. Vamos direto para cá, porque eu já basicamente eu peguei o que está na tabela e estou colocando na prática. Todos esses nomes aqui foram inventados por mim. Né? Eu coloquei esse tudo em maiúscula porque eu quis, isso é apenas um rótulo para localizar. No caso de eu querer utilizar uma dessas informações no meu código, mas o que importa é o que vem aqui para frente, tá? Aqui do, do ponto e vírgula em diante é só comentário. Então, a primeira coisa é essa instrução é o primeiro campo do da informação do. do, do do bloco, né? Do parâmetro, do bloco de parâmetros do BIOS. Aí vem, ó, essa esse nome aqui chamado de OEM, né? Seria basicamente o fabricante, né? Ou fornecedor. é pode ser qualquer palavra de 8 bytes aqui, qualquer conjunto de 8 bytes, caracteres de 8 bytes. Isso isso fica visível quando você, né, faz o dump do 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 binário né? mas é, às vezes em alguns sistemas isso aqui é verificado em outros é apenas um texto qualquer como diz aqui no, no manual olha só é, aqui ó identificador do OEM primeiro 8 bytes é a versão do DOS em uso é, os próximos bytes tal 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 vão, é, vão ler o nome da versão o, a FAT, o FAT oficial, a especificação oficial da Microsoft diz que esse campo é realmente na verdade é sem sentido, não tem significado especial nenhum e é ignorado pela Microsoft, pelos drivers da Microsoft, entretanto é recomendado o valor MSWin 4.1 como, é, como parte de, de drivers que eventualmente venham a verificar isso, né, de parceiros da, da Microsoft que venham verificar isso. Ah, eu vi, inclusive, que o caso de você abrir um, um, um disco FAT12, né, montar um FAT12 lá no, no, no Windows, você pode usar MK2FS, por exemplo, tá? mas isso realmente não faz diferença, tá? Na prática, hoje em dia, isso não faz diferença. Okay? mas é legal saber que são oito caracteres quaisquer ou, e que existe essa questão histórica né? Né? inclusive comentada pela MS. Bom, aí vem uma palavra seguinte que é a quantidade de bytes por setor, aquela ilustração, aquela fatia do bolo né, de dados lógico porque afeta cada uma das trilhas separadamente. Então, da trilha mais interna até a mais externa, a divisão de um setor vai ter sempre 512 bytes. O que a gente já, já começa a deduzir, que não tem a ver, não é uma preocupação nossa, mas já começa a nossa curiosidade a pensar que os dados vão ficando mais exprimidos quanto mais perto do centro do disco, né? Isso aí é uma coisa interessante. Mas, enfim, são 512 bytes. Aí vem o número de setores por cluster. No nosso caso aqui é um setor por um cluster. Não tem agrupamento nenhum. É um setor por cluster, tá? É, isso aqui também a é convenção são dois bytes que podem ser reservados, né? É, a gente bota o um valor 1 ali é, e isso tem a ver com o que a gente vai usar. Veja bem, vamos ver isso aqui, ó. Esse, esse essa word reservado, ó. É, Os o o, o setores de boot record são incluídos neste valor. É, aqui vem o valor 1. Tá? Isso é uma convenção mesmo. não E não tem uma, não tenho uma, eu não tenho uma explicação, não descobri uma explicação para isso ainda. tá? Mas provavelmente esse 1 tem a ver com qual setor reservado? Do próprio MBR. Eu imagino que seja isso, o único reservado é o do setor do MBR ou, eu não sei, eu sei que por exemplo, depois do MBR vem uma quantidade enorme, vem, um, vem uma, uma assinatura também do primeiro setor e vem um monte de zero, um monte de lixo na verdade, o espaço fica assim meio que no limbo antes de chegar na tabela de diretório, de, de arquivos, né? é, tabela de alocação de arquivos e esse espaço vazio talvez seja também realmente eu não não entrei nessa questão tá então tá aí mais uma coisa legal para a galera pesquisar e colocar nas issues. que setor qual deles é, está falando desse que a gente vai criar agora ou do reservado aqui é uma quantidade né número de setores reservados eu acho que esse um de repetindo tem a ver com o que a gente está usando tá é, ou é isso ou é o espaço que vem depois dessa assinatura que Eu vou mostrar para vocês. Na semana que vem dá para mostrar. Né? Então eu imagino que seja isso. Mas veja, aqui é uma quantidade que eu posso escrever, número inteiro, de até 2 bytes. tá? É só isso. Enfim, contagem da FAT. É, vamos ver o que é isso aí mais detalhado, porque eu resumi demais e eu mesmo não consigo ver, lembrar aqui agora. Número de tabela de alocação de arquivo na, na mídia armazenada. Normalmente esse valor é 2. Então foi isso que eu coloquei lá. Foi o valor 2. Tá? Fight counter. É, contagem de entrada de um diretório raiz. 2 bytes. E0. Quem é E0? Vamos ver se tem lá em decimal. É, E0. Mas deve ser... E por que, que eu coloquei E0 ali? Número... Aqui também é... Ah, isso aqui é só tamanho, né? Número de, de entrada no, no diretório raiz. Vamos ver se eu coloquei aqui a observação. Por que que é E0? Tem um... Foi faz duas semanas que eu fiz isso. Não, não, aqui. Vamos ver que valor é esse? 224, 224 entradas. Eu imagino que tenha alguma relação com o máximo de endereçamento, eu não sei dizer, viu, gente? É, eu, eu lembro de ter, de ter pesquisado esse valor, mas agora eu não consigo me lembrar, não consigo mesmo. Depois a gente pode ver, botar isso lá nas, nas issues. O importante é o que vem agora, né? Porque eu tenho quantos setores no total? Oh, cada setor é 512 bytes, né? E se eu tiver 2.880 eu vou ter 1.440 bytes, que é 1,44 mega, que é a capacidade do disquete de 3,5. Né? Isso daqui tem a ver com o fato de ser um disquete de 3,5 polegadas, que é o descritor do tipo de mídia, uma identificação, também é um bytezinho só. Ah, eu vou ter aqui é, uma palavra. Que recebe o um número de setores por FAT, também a convenção por FAT 12 é 9, é, setores por trilha é 8, 18, desculpa isso aqui também é, tem a ver com a convenção da, da, das especificações FAT 12. É, número de cabeçotes e faces são duas porque um disquete, nem todos, tá? Esse disquete, disquete de 3,5 polegadas, eles podem ser lidos nas duas faces, né? Eu, eu, é muito engraçado, eu usei já, é, antes de, de usar os disquetes de 3,5, no trabalho eu usava os, os disquetes de, principalmente de 5 4 foi o que eu mais usei. É um pouquinho maior, tinha coisa de 512 bytes de capacidade, e só que a gente dobrava a capacidade porque o que determinada a face, na verdade, era um risco, era um furinho, um rasguinho no canto do disquete, né? Então a gente cortava o outro canto e virava o disquete e conseguia gravar dados nos dois lados. Mas a leitura era feita de um lado só, apenas, né? É, isso não era considerado seguro, afinal de contas, não foi feito para isso, dava muito erro, né? a, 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 O cabeçote afetava o outro lado do da, da face a outra face magnética, algumas não viam nem ma magnetizada, enfim, era uma gambiarra que a gente fazia de, de experiência, ainda né? até dava certo, mas era uma face só. Já o disquete 3 e meia, duas faces são lidas, tem dois cabeçotes, então é, é o que a gente vai trabalhar, por isso que está aqui: número de cabeçotes ou faces, né dois. Porque o que importa é, é o que é lido, por isso que vem cabeçote ou red, ou, enfim, face pode não ser lida, como eu acabei de falar. Né? Enfim, é, aí vem um valor de 4 bytes, que é o número de setores ocultos, e para a gente aqui é zero, não tem nenhum setor oculto. É, contagem de grandes setores também é zero, também ocupa 4 bytes e... Tem a ver com as especificações, gente. Especificação é especificação nesse caso, tá? Não há nada que a gente possa decidir a respeito. Leva uma grande quantidade de zeros, né? A partir daqui, porque vem também o número do drive que coincidentemente é zero. Se fosse um HD, por exemplo, seria 80 em hexa, né? Então é um byte só, zero significa que é um flop. Uh, aí vem aqui reservado a menos que fosse o Windows NT é uma flag, esse, esse aqui eu até lembro de ter pesquisado, e é tanto que eu coloquei aqui, e é, não esqueci de colocar ali no, no comentário isso aqui é uma flag que é usada no caso do Windows NT, mas que normalmente fica vazia, tá ah, só um detalhe essas informações são contínuas, são uma continuação do que a gente estava vendo aqui em cima, né? o BIOS Parameter Block, só que são são é, é um registro é, de, de dados e adicionais, por isso que a gente chama de BPP estendido. Então, são informações adicionais específicas de cada tipo de, de, de formato, né? FAT12, 16, 32, enfim. Tá? Nesse caso aqui, essas são as informações que a gente precisa. É, assinatura aqui é 28 ou 29, que é assinatura. Que é assinatura de que isso daqui mesmo? É um número mágico esse daqui, pode ser 28 ou 29. Vamos ver lá se a gente tem essa informação fácil. Vamos ver aqui no estendido, né? Signature. Ah. Deve ser, então é especificação. Tá vendo? Ó? Deve ser 28 ou 29. Tá? Isso aí é especificação, tem que ser mesmo. Não tem explicação. Esse aqui é que pode ser qualquer coisa também. São 4 bytes, por isso que eu escrevi 1, 2, 3, 4, 5, 6 e 7, 8, que é o número de série do volume. Né? Então, o número de série daquela, enfim, do que estiver gravado ali. É, e pode ser qualquer coisa, isso aqui não é controlado por ninguém na prática, né? O, no, o rótulo do volume, isso aqui é rótulo mesmo, não, não se trata do nome do sistema operacional, poderia ser disco da Maria, entendeu? É, enfim, aparece também no nome da unidade, no sistema 2 isso era bastante usado, você via esse nome, da unidade, esse rótulo. Né, e mudava esse rótulo, inclusive, tinha programinha para mudar. Né, e ele pode ter até, pode ter, não, tem que ter 11 bytes. É, o que faltar para completar 11 bytes tem que preencher com espaço né, para chegar aos 11 bytes. E por coincidência, Learning OS tem exatamente 11 bytes. Então deu tudo certo aqui para a gente. Fala seu raposa, tudo bem, tá tudo tranquilo, apesar do calor. Seguindo aqui, acabou. Ah não, faltou esse daqui. E tem finalmente esse sistema de particionamento que aqui no caso é FAT12. Tá? E veja que a gente colocou espaço para completar, porque isso aqui pode ter até. 8 bytes, na verdade tem que ter 8 bytes, falei errado de novo, e o que faltar a gente preenche com o espaço. É, deixa eu ver se tem alguma explicação a mais importante aqui. Eu acho que eu já cobri tudo que tinha que cobrir. Ah, cadê FAT 12? EBR, que é o que a gente está mexendo, e finalmente aqui. É onde a gente estava vendo aqui agora: identificador, string identificação do sistema de arquivo, né? é, representação do file system type, é, e é completado com espaços. As especificações dizem para não confiar no conteúdo dessa string para uso qualquer. Então tá ali e parece que pode ser qualquer coisa mesmo. tá Não confiar nessa string, beleza, o que, que vem depois disso? Vem os 40, eh, 448 bytes do código. Aí é que vem o código. Então, eh, 512 menos... Eh, que, vamos botar aqui eh, 450, né? Vai ter 62 bytes esse conjunto aqui todo. Ó, né? oh, 62 bytes, não precisa nem fazer conta, né? E depois, né? Sobram os 2 bytes aqui da assinatura do boot. É isso que está no nosso binário nesse momento. Tudo que a gente escreveu, olha aquele monte de zero que eu falei, depois vem aqui, ó, o Learning OS, ó, Learning OS, né? Começa nessa nesse 4C aqui, né? Vem até aqui. Aí vem, olha, aqui é o FAT12. É. Espera instantinho, OS, aqui é o 12, FAT12, aí vem um monte de espaços, e aqui está o 31 do SOR AXAX que a gente faz no começo do código. Isso tudo é para a gente poder trabalhar com o formato, formatação do disco. E aí entra uma outra coisa. A música do Suricato, Calor da Miséria, está combinando bem com a nova década de. de, de século XX. Não, de 20. Década de 20, é verdade. É verdade. É isso aí, senhor Raposo. Tá certo? E olha que a gente escreveu coisa para caramba no código, isso aqui não ocupou quase nada de espaço, como a gente viu, 62 bytes apenas. Tá? Estava pensando em usar primeiramente o FS, mas acho que trabalhar com FAT é melhor no comecinho por causa, é, por causa do FI. É, é, veja, a gente depois que pega a manha de fazer de um jeito, aprender um outro jeito fica muito mais fácil. Eu estava falando com a galera, fazer o FI, usar GRUB, né? é, EFI na verdade, usar GRUB também, seria muito legal. E a gente vai chegar lá. Eu acho que a gente chega sim. Tudo depende de vocês. Se vocês estiverem acompanhando, curtindo esse trabalho. Eu estou curtindo, eu adoro fazer isso. Sempre quis fazer. É, tendo apoio da galera, tendo inscrição e seguidores aqui na, na Twitch. Tendo inscrições lá no YouTube. Tendo o apoio de vocês aqui no Apoia-se. Vamos fazer aqui, ó, exclamação. Apoios. Cadê o apoio? Olha aí quantas formas de apoiar o nosso trabalho que nós temos aí. O pessoal do YouTube tem na descrição do vídeo isso tudo também. Né? O Pix aí que ajuda demais. Agora nós estamos com o um curso, um workshop, né? na verdade, nos dois últimos domingos desse mês, para aprender de uma vez por todos, para desenrolar a cabeça na criação de scripts em Shell. Então são dois intensivo domingos de trabalho intensivo em cima de shell é é, é o básico do meu padrão vocês já sabem qual é o meu padrão quando eu falo que é básico nego se assusta porque não é fácil né mas é básico é o essencial mas é para desenrolar é para desmistificar para descomplicar então as inscrições estão abertas né eu vou, colar, vou colar o link aqui para a galera do do nosso do nosso, da nossa querida Twitch, deixa eu colocar aqui ó, copiar o link, colar aqui novamente para quem quiser dar uma olhada na proposta e é, na verdade não para por aqui, é, é, eu acho que, que pelo avançado da hora vale mais a pena a gente falar da formatação no próximo encontro, tá? Mas eu vou dar uma, uma geral aqui para vocês. Eu quero explicar direitinho, porque é muito legal o esquema de formatação que a gente vai fazer, que a gente vai formatar a FAT12. A gente vai usar umas ferramentas que não são muito comuns. né? E para isso, deixa eu só fazer um, um bate-cate aqui. Do. Acho que o meu make aqui já é o suficiente para a gente ver. Ó, do script do make que é aqui que eu estou usando no nos experimentos né diretório temporário aqui é, eu tenho um arquivo que vai servir de kernel esse arquivo no momento ele está zerado ok ele não tem nada está vazio é, eu tenho eu tenho uh, o arquivo do loader propriamente disso que é nele que a gente está trabalhando então eu uso o nasm para fazer gerar esses dois binários Aí vem a criação da imagem propriamente dita. A gente vai usar o DD, né, o temido DD, para criar um arquivo de imagem zerado também, cheio de zeros, que tem lá um setor, de, é, o tamanho de setor de 512 bytes e tem 2880, ou seja, 1,44 Mega. Né. É, a gente vai executar o MKFS FAT. Né, que no Debian, pelo menos, você faria isso com o sudo sudo, né, mas a gente sabendo onde que está, é, o sudo é desnecessário. Ele está no diretório barra sbin, então a gente executa direto informando o caminho, né, usando o formato FAT12, né, e o nome dessa, desse volume é um nome qualquer, eu chamei de lost né, da imagem, tá? flop image. Aí eu faço outro DD, dessa vez para copiar, né, pro, para a imagem o binário do loader, né? É isso que eu estou fazendo com esse DD. DD é muito útil, DD mas é mais, é, é, tem mais usos do que aquele que normalmente a pessoa fala, ah, vamos criar aí um pendrive para instalar o GNU, né? Não, tá, tem mais uso que isso, né? E com um detalhe que é para não truncar o disco depois de fazer a gravação, porque senão a formatação que a gente fez aqui, ó, vai ser perdida, tá? Vai zerar depois tudo que vier depois desse binário aqui que foi gravado no início do, da imagem, né? Aí tem essas ferramentas GNU aqui sensacionais, M-Tools, que é para manipular arquivos do no formato F DOS. Formatos dois em geral, tá? Então, por exemplo, m para fazer cópia, né? Esse i aqui é para você passar um arquivo de imagem, tá? Todos esses comandos, do, esses, esses é, são comandos do mTools, né? é, Podem receber essa, esse parâmetro, esse argumento traço i para passar o nome de uma imagem. E eu, eu vou usar justamente o mcopy para fazer uma cópia de dois né, do, ah, do binário do kernel para dentro do arquivo de imagem do flop que nós criamos ali em cima. Né? É, isso aqui é uma forma de, de referir a, a, se referir ao, ao diretório raiz e o nome do arquivo. Beleza! E mais legal ainda, usando outra ferramenta do mtools que é o mdir usando também aquela opção de informar o a imagem, né? Porque a gente não tem um diretório in iniciado, um diretório DOS iniciado. Então a gente passa uma imagem, né? Eu faço o quê? Eu vou listar esse diretório. Eu vou mostrar isso para vocês agora. Aqui ó. Para a gente encerrar o papo de hoje, por que que essa escolha foi interessante? Eu não sei se vocês já viram um diretório DOS na vida, mas eu vou simplesmente, né? Vou fazer, eu vou repetir. Aqui ó, o make que já está com os nomes, eu não preciso passar argumento nenhum. Aqui que rapidinho, então pegou, gerou os binários direitinho, não, não mostra pra gente porque eu não eu coloquei para mostrar, mas aqui ó é o, é o DD em ação, aí ó, formatação com o MKFS FAT, FAT12 no caso. É, um registro mais zero Um registro de, Entrou e o registro saiu ó, 512 bytes Foram copiados com mcopy né, Para o drive Que é os, com o nome de lost Que eu havia criado Esse Número volume aqui 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 Eu não sei nem porque que veio assim Em decimal, mas é isso é, raiz, ó, diretório raiz, seria o A2.0, ponto A2 A pontos barra ou C dois pontos barra. No nosso caso é 2 pontos, 2 pontos barra. Né? Olha aqui que legal. Ó, kernel Bin é, quando eu falo que no, no, no Unix, no GNU, não existe extensão, é porque aqui existe. O kernel e bin são Dois componentes de um, de um nome de um arquivo separados. BIM é uma extensão do arquivo B, kernel. Nós não copiamos kernel BIM para esse para esse, uh, para esse diretório aqui do, do, do nosso disquete. Então está aqui. É assim: se houvesse mais arquivos, eles viriam também nessa listagem. Veja que ele tem zero de tamanho, tem que a data de criação dele e tal. Aqui o espaço livre. Né? No nosso disquete, né? Eu vou, eu vou colocar não aqui porque, na intenção, aquilo que vai ver o que vai ver a mesma mensagem que a gente está vendo desde a, da segunda do segundo papo, né? Mas o interessante aqui, eu vou fazer o xxd só que eu vou, não, não vou pegar de loader, vou pegar do flop, e é claro que são 1.44 megabytes, eu não sou louco de fazer isso. O que eu quero para most mostrar para vocês é, eu vou colocar o dobro, né? Os primeiros 512 bytes, a gente já viu, termina em a, a, a 55AA, né? mas eu vou colocar aqui o limite de 1024 para pegar os os 1024 primeiros bytes desse disquete. E aqui eu vou ter que fazer aquele aquela Aqui, ó. Veja, a, aqui terminou o 55AA, né? Terminou aqueles 512 bytes que a gente estava trabalhando, só, só para né? para demonstrar, ele termina aqui, né? É, o nosso código. E repara que eu tenho este padrão F0, FF, F0. F0, FF... FF00, tá? É isso aí. E ah, não, é isso aí, F0FFFS00. Esse padrão aqui é justamente o indicador do setor 1 do do disco. Tá? O que a gente vai fazer semana que vem, eu já fiz isso é, então, já está tudo prontinho, já tem código, já tem tudo. Eu sou estudioso, fico aqui, né, debaixo desse calor todo, estudando para conversar com vocês. Mas, ó, o que a gente vai fazer é justamente uma rotina para ler este setor aqui, que começa nesse endereço. Ora, se uh, o inicio, endereço inicial do nosso boot na memória é FC00... Somando 512 da FE00. né? Então eu quero ler este camarada e mandar para o FE00 da memória. Por quê? Pro, da, disso tudo que tem aqui, desse 1.44 MB, apenas esses 512 bytes é que vão para a memória por enquanto. Nada mais está indo. Então eu quero colocar no endereço seguinte o que eu encontrar no comecinho, no, no, no próximo setor, né, no primeiro setor do meu disco. É isso que vai rolar, tá? Já está tudo pronto para a gente trabalhar com isso semana que vem. Beleza, pessoal? E aí? Pesquisaram algo diferente disso? Querem comentar algo antes da gente encerrar? Querem? assimilar e bater papo pelas issues aí é com vocês. Vocês decidem, o trabalho é nosso, não é meu, né? E eu estou curtindo demais, apesar do calor, tá? Tá demais colocar camiseta e reduzir o ventilador para falar com vocês aqui. Então, podemos ou não podemos? Cadê? Fiquei sozinho? Nem para despedir vocês aparecem? Caramba, viu? Nem para responder para a gente poder encerrar ou não. Querem tirar alguma dúvida antes de encerrar? Não querem? Bora lá. tô tentando criar um plano de estudo usando o GPT. Ah, é. é um conteúdo bem denso. Caramba, a primeira coisa que você faz para você aprender é esquecer o GPT. Pela mãe do guarda. Tchau. E aí pessoal, nenhuma dúvida, nenhuma contribuição? Então, beleza, Ó, vamos ficar por aqui. Não esquece aí de dar aquele apoio para a gente, aquela força, né? divulgando o nosso trabalho, divulgando esse material. Conteúdo de alto nível, tem que rever com calma para similar. Não é de alto nível, não, é de baixo nível. A gente está aqui programando a por enquanto. Valeu, Carlos Curirinho, valeu, Thiago. Até então, até. até aliás, sábado, né? Sábado tem aí a nossa trilha no Linux. Aí é outro papo é mais tranquilo. Aí sim é de alto nível, né? É a abstração lá em cima. E um grande abraço, pessoal. A gente vai se falando. Alice, espero que esteja atendendo aí as suas expectativas. Grande abraço, pessoal.